Opa, e aí, beleza? Bom, esse vídeo vai ser um videozinho rápido mostrando pra vocês algumas coisinhas que eu comprei na Choice Day. Com maior destaque, essas teclas keycaps, né? Particularmente vai ser o maior destaque deste vídeo. Cara, são bem legais essas teclas, elas tipo simulam um videogame, uma calculadora e essa paradinha aqui que eu não sei o que é. Então realmente vem uma keycap, mas com duas capinhas em cima, né? Como vocês podem ver. E é bem legal, cara, porque vem nessa plataformazinha aqui, tipo, imitando um pallet, alguma coisa assim. Eu gostei bastante. Tipo, foi muito baratinho, cara, que eu comprei lá de fora. E como vocês viram ali no começo do vídeo também, veio esse saquinho com as telinhas, né, que a gente vai colocar na keycap. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês como que fica. E é isso, cara. Eu vou montar ela aqui bonitinha e colocar no teclado pra vocês verem. Mas antes disso, como o vídeo também é o foco de algumas coisas que eu comprei na Choice Day, vou mostrar pra vocês de maneira rápida, né, digamos assim. Este item seria um item que você coloca debaixo da sua mesa e você consegue meio que organizar os fios. É bem legal e vai ajudar bastante na minha futura mesa que eu vou colocar aqui no quarto. Isso daqui é uma caixinha de ferramenta, é bem simples. Aquela tampa ali de cima sai e você tem acesso a vários tipos de chavinhas, né, digamos assim. Mais um item para organizar cabos, né, que também é para minha futura mesa, que eu vou montar o meu desktop. E duas fitas LED de 2 metros que funcionam com Alexa, Bluetooth, entre outras coisas. Também dá para controlar pelo celular. Que tá aqui também, não vou abrir porque vou mostrar para vocês no vídeo da mesa, né? Eu vou fazer a instalação agora no meu teclado e vocês vão acompanhar a instalação. Vai ser bem simples, tá? Porque é só uma keycap, eu vou colocar ali no ESC. Vai ser bem legal, mas enfim, bora lá. Essa tecla foi um pouco difícil para retirar, tá? A tecla ESC aqui do canto, porque por conta que ela ser um pouco mais fechada aqui na construção, fica um pouco mais difícil de tirar com essa ferramentazinha. Então geralmente eu mostro para vocês o passo a passo, mas dessa vez eu preferi não mostrar, porque realmente eu me matei para tirar uma tecla. Por esse motivo que eu não quis mostrar para vocês. Mas agora eu vou montar aqui, né, a keycap. Eu acho que eu vou colocar com essa que já tá o padrão, né, que é um videogamezinho, que eu acho que vai ficar mais legal. Porém depois eu tento colocar essas outras aqui para ver como que fica. Já tá desmontada, particularmente a keycap é essa. E você só vai precisar tirar essa pecinha aqui de cima, né? Que ela fica bem aqui, ó. Onde até pode sair o RGB. Depois de retirar, você vai escolher algum desses desenhos aqui. Eu não vou conseguir mostrar agora pela GoPro, porque a GoPro ela não foca. Mas tem vários desenhos aqui. Tem um desenho de jogo, um desenho de uma carinha feliz, sabe? É bem legal. Eu vou usar esse de jogo, que tem tipo, tá escrito game em um coraçãozinho, né? Que eu acho que vai ficar bem legal. Vou colocar ela aqui. Como vocês podem ver, já instalei. Particularmente o RGB, ele vai passar certinho na telinha, né? Deixa eu ligar novamente o meu teclado. Bom, coloquei aqui, como vocês podem ver. E particularmente ele fica assim, com esse desenho assim, como se fosse um videogame. E fica aquele desenho que vocês escolheram para ficar na telinha. Como eu falei que eu ia colocar um coraçãozinho escrito game, que eu achei mais legal. Mas tem outros, tem uma caveirinha, tem um sorrinho, tem um que é um sorrisinho, tem um que é como se fosse uma continha, que eu acho que é para você colocar nesse da calculadora, né, que eu acho que vai ficar mais legal, e entre outras coisas, né. Eu gostei bastante, eu achei um charme bem legal, e ficou bem legal com o teclado também. Depois eu vou comprar outras keycaps também para dar uma personalizada, mas eu gostei bastante, cara. Eu vou mostrar agora para vocês alguns trechinhos mostrando mais de perto, né. Então foi isso, gente. Eu gostei bastante dessa keycap, eu achei ela muito bonitinha. Mas particularmente gostei mais dessa que imita tipo um Game Boy, né? Alguma coisa assim. Essa outra também ficou bem legal, que eu acho que ela imita uma telinha de computador antigo. Porém essa calculadora eu não gostei muito, mas vai de gostos, né? Então é isso, gente. Foi um videozinho rápido, tá? Ah, desculpa, eu mostrei os outros produtos que chegou do AliExpress e esqueci de dois. Um deles é esse chaveirinho aqui, que ele imita uma tecla com switch. E ele acende também quando a gente clica.
É bem legal, serve mais pra quando estiver estressado, alguma coisa assim, ficar apertando. E outro foi esse cabo aqui. Eu esqueci o nome desse cabo, mas um monte de gente usa porque é bem bonito, né? Ele tá preto, então tá um pouco meio que sumindo aqui no mousepad preto. Mas eu gostei bastante, combinou com a mesa, o teclado e tudo mais, eu gostei bastante. Caso você queira comprar esse produto, eu vou deixar o link na descrição para compra, tá? Eu tinha esquecido de comentar. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Foi um videozinho rápido mesmo, só para mostrar esses produtos que eu comprei do AliExpress, focando mais a keycap, né? Que particularmente eu achei ela muito legal e muito charmosa. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreva no canal se ainda não for inscrito. E é isso. Muito obrigado e até mais.